bem vamos fazer um breve comunicado começando por dizer que desde o início da semana o Brasil e os brasileiros vem sofrendo com a paralisação de caminhoneiros ainda no domingo Começamos a tomar providências para atender às suas demandas. E ontem, como todos sabem, chegamos a um acordo com as lideranças nacionais representativas dos caminhoneiros. Eles pediram uma redução no preço do óleo diesel. A União irá ressarcir a Petrobras para garantir a redução de 10% no preço final do diesel. Pediram estabilidade no preço. Nós acordamos estabilidade do preço do óleo diesel a cada 30 dias para garantir a chamada e demandada previsibilidade dos custos dos caminhoneiros. Eles pediram a eliminação da CID no preço do óleo diesel. O governo firmou um acordo com o Congresso para zerar a CID. Eles pediram a garantia do transporte de parte das cargas da CONAB. E nós asseguramos o encaminhamento ao Congresso Nacional de uma medida provisória que dê aos autônomos 30% das cargas da CONAP. Esse diálogo, contamos naturalmente, com o apoio decidido do Congresso Nacional. Para resumir. Atendemos 12 reivindicações, mais ou menos prioritárias, dos caminhoneiros, que se comprometeram a encerrar a paralisação imediatamente. Esse foi o compromisso conjunto. Esse deveria ter sido o resultado do diálogo. Muitos caminhoneiros, aliás, estão fazendo sua parte, mas infelizmente uma minoria radical tem bloqueado estradas e impedido que muitos caminhoneiros levem adiante o seu desejo de atender à população e fazer o seu trabalho. Eu quero anunciar, portanto, e de imediato vamos implantar o plano de segurança para superar os graves efeitos do desabastecimento causado por essa paralisação. Comunico e acionei as forças federais de segurança para desbloquear as estradas e estou solicitando. Aos senhores governadores que façam o mesmo. Nós não vamos permitir que a população fique sem os gêneros de primeira necessidade. Não vamos permitir que consumidores fiquem sem produtos. Não vamos permitir que hospitais fiquem sem os insumos para salvar vidas. Não vamos permitir também que crianças sejam prejudicadas pelo fechamento de escolas, como não vamos permitir que produtores tenham o seu trabalho ainda mais afetado. Quem bloqueia estradas, quem age de maneira radical, está prejudicando a população e saliento, Será responsabilizado. Vamos garantir a livre circulação, vamos garantir o abastecimento. O acordo está assinado e cumpri-lo, naturalmente, é a melhor alternativa. Portanto, o governo espera e confia que cada caminhoneiro cumpra seu papel. O governo teve, como tem sempre, a coragem de dialogar. O governo agora terá a coragem de exercer sua autoridade em defesa do povo brasileiro. Muito obrigado, aos senhores e senhoras. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva e deixe seu like e vamos direto para a notícia. O que aprendemos com toda essa calamidade? Costuma-se dizer que onde tem Brasil, tem Forças Armadas. A fala é do general Joaquim Silvio Luna. Atual ministro da Defesa, numa entrevista a jornalistas no fim da tarde desta sexta-feira, no Palácio do Planalto, para Silvio A população brasileira já está acostumada com o uso das forças armadas nas operações de garantia da lei e da ordem GLO, e o exército está em condições de ajudar o governo a desbaratar a greve dos caminhoneiros por ter estruturas e efetivos espalhados por todo o país. Refinaria no Rio seguia paralisada enquanto o ministro anunciava que operações estavam normalizadas. Mas, ao contrário do que sugere a fala do ministro, a medida anunciada por ele e pelos colegas Eliseu Padilha, Casa Civil, Sérgio Etigoen, Gabinete de Segurança Institucional, Raul Jungmann, Segurança Pública, e Carlos Marum, Secretaria-Geral, é extraordinária. Esta é a primeira vez que o governo decreta uma operação GLO em todo o território nacional. E não em estados ou municípios definidos. O decreto, publicado depois das 21 horas de ontem, dá poder de polícia para as forças armadas em todo o país, até o dia 4 de junho. O uso da força também tem respaldo do Judiciário. No começo da noite, o ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Alexandre de Moraes atendeu a um pedido da advocacia geral da união e autorizou o governo a remover manifestantes que estejam bloqueando vias ou estejam protestando nos acostamentos das pistas. A decisão de Moraes, publicada às 19 horas de ontem, é inclusive mencionada no decreto de Temer. Agora a sociedade está vendo o valor do caminhoneiro, dizem manifestantes no Rio. Moraes também autorizou o governo a multar em até R$ 10 mil reais reais os caminhoneiros que bloqueiem vias. E 100 mil reais as entidades que organizem bloqueios. Direito de imagem, Marcelo Pinto a plateia e a imagem Caption sem gasolina no Brasil. Motoristas gaúchos cruzaram a fronteira para abastecer no Uruguai, nesta sexta BBC. Brasil traz algumas respostas sobre o tema. O que acontece agora? O Ministério da Defesa deve designar um militar para atuar como comandante da operação. Ele ficará encarregado de coordenar o trabalho de homens do Exército, da Marinha e da Aeronáutica que atuarão no caso. Em seguida, este comandante estabelecerá um gabinete de crise para acompanhar a evolução da situação. Neste caso, o gabinete terá representantes do Ministério da Defesa e da Segurança Pública. Crise revela a dependência de transporte rodoviário, que é mais barato e dá voto à Polícia Rodoviária Federal, PRF, e a Força Nacional, FN, também atuarão em apoio ao exército. Os procedimentos de uma operação de LO estão definidos em um manual do Ministério da Defesa. Publicado em 2013. Quando a intervenção ocorre em um único Estado, a pedido de um governador, por exemplo, o militar designado para a operação também assume temporariamente o comando das forças de segurança locais e da Força Nacional. O próprio manual do Ministério da Defesa diz que o uso das forças armadas nas GLOs deve ser episódico, em área previamente definida e ter a menor duração possível. E aí o que você achou? Comentem. Muito obrigado por nos assistir. Deixe seu like e sua opinião e ative as notificações para ficar por dentro de tudo. Voltem sempre ao nosso canal. Grande beijo e um forte abraço. Fui.